Timor-Leste ou Angola se forma comissão a discutir cooperação e a futuro. Ministro Negócio Estrangeiro na Cooperação Bendito dos Santos Freitas, ao encontro bilateral, com o homólogo Ministro Relação Externa República Angola, TT António, onde aborda Conabá, futuro cooperação e a setor importante Sira, no mosfo segmento ba acordo tolo, neve assinona. Durante a discussão, parte rua concorda a tu governo Timor-Leste ou Angola, forma comissão, neve se envolve equipa técnica, usilinha ministerial Sira, onde halo discussão ba assunto Sira, anesan petróleo, turismo, agricultura, capacitação recurso humano no Celuctan. E o Ministério das Relações Exteriores angolana, né? Visita oficial ao Simenec, Timor-Leste, né? A ser humano homólogo, ministro Tete António, né? Que aborda continuação do acordo estolo, né? Que assina em hora anterior, e a dia 8 de julho, a tua necessidade foi o seguimento. A tua articula em formas práticas, mas que se estabelece comissão mista. Está com joint commission, comissão mista, né? Tem a equipa técnica ligada aos assuntos ministeriais ligados ao petróleo, ao gás, à capacitação, aos recursos humanos, à agricultura, ao setor turismo. Se não é bem importante, então, se a equipa técnica se decide, a tu rala o plano, a calendarização, a tu não é, e também é o Timor-Leste ou Angola, bem rala a comissão mista na discussão para tu decidir ou não bem. E importante, mostra que acompanha as suas excelências. E o chefe de Estado, o presidente, Dr. Ramos, onde visita a Angola, no Moçambique, a semana cota, no dar a atuída, a reabertura, no consolida filofale, Timor-Leste, na relação na Becadia, forte, o Luquenan, o país ruana, Moçambique e Angola. Principalmente o Angola, importante ter visitar e basir no desenvolvimento da Becadia moderno, pela saímos instrumentos, referência para Ita, Nia, Timor-Leste, Sira, técnico, Sira, Mainé, livros e comissão mista, na Tuvela, ralar o serviço. De dia que vai promover desenvolvimento, vai ter bem-estar o país ruana e ter povo ruana. Governante Ney Hatutan visita o Estado de Jaram Jordanian, na nação Rua, Moçambique e Angola, né? Anessan acto ida, a tua reabertura no Hametin Filafali, Timor-Leste, na relação com a nação ruana. Foi na leste, né? Governo Timor-Leste, ali o ministro do negócio estrangeiro na cooperação Bendito Freitas, assina nota entendimento com o homólogo ministro relação exterior Angola, TT António, Conabá, consulta política diplomática, acordo cooperação entre Academia Diplomática Venâncio de Moura, Angola, o Centro Estudo Diplomática Timor-Leste, Nien, nomos Conabá, isenção visto, ba titulares, passaportes, serviço ou diplomática entre nação rua. Adérito Ximenes, ZMN.